amigos do RMH, estou de volta aqui com meu brother, que saudade imensa de Paulo Heavy, ou Paul Pesado, ou Paulinho Heavy. E aí, irmão? E aqui tá tudo bem. Seja bem-vindo ao nosso lar. Ao QG. O nosso ex-doentinho, graças a Deus, está tudo em ordem. De novo aqui na nossa Bate-Caverna, diretamente da mesa 007. Malta Rock Bar, o Itaipu 13. Que saudade, Nenê. Estou de volta. Aí, beleza, hein? Grande Nenê, ó, fica um tempão você vir aqui, cara. Tava difícil, né? Como é melhor fazer o nosso bagulho? Nós íamos gravar numa terça. Eu senti um sintomazinho, assim, bem leve na segunda. E eu falei, pô, eu vou fazer o teste, né? Aí deu positivo, eu liguei pra ele e falei, cancela tudo, velho. Aí eu e o Paulinho começamos a ter ideia. Não vamos deixar vocês sem o programa. Aí veio a ideia de fazer o ano de 73 pelo Zoom. Obviamente que eu não ia expor ninguém. Nenê, o pessoal do bar, Paulinho. Eu não sou idiota. E aí eu peguei e falei, vamos fazer por Zoom. Quando eu fui negativar, eu perdi meu voo no dia 1º. Fui dia 3 e no dia 3 de manhã... deu negativo, porque eu já estava preparando para viajar no dia 5, eu tinha uma gordurinha ali, né? Uhum. E no final das contas, apesar do estresse, é um estresse que eu falo para vocês hoje, viajar para fora do Brasil tá um estresse, é teste para sair, é teste para entrar no navio, é teste para voltar, é vacina, tem que ter tudo, senão você não vai se divertir. E graças a Deus, e graças a São Rock, ele abençoou todos nós, e a gente pôde fazer aquela cobertura, bem, entre aspas, nas coxas. Eu quero agradecer demais esse cara, porque eu mandava as respostas, ele tinha que fazer a pergunta. Porque a ideia nossa era ter feito, né, Paulinho? Um zoom dali. Só que o que acontecia? Eu me via perfeito lá, mas chegava tudo picotado aqui. Aí eu falei, não tem outro jeito, não vou perder. E o sinal de internet ia terminar, né? Sim. Nossa, mas até que ficou, deu pra ter... Oh, lógico que sim. Antes de mais nada, hello, Satan People! Os caras do bar falavam, Satan People! O Cosme Damião do Rock and Roll, a dupla de dois está de volta aqui na Bate-Caverna, graças ao bom e velho Deus, que é pai, não é padrasto. O Carlão está são e salvo, está todo mundo bacana. Passou no teste da farinha e agora nós seguimos aqui. Vamos lá. Fazendo... A segunda parte, Carlão, eu acho legal, porque, meu, algumas coisas deram problema. Por exemplo, a história do Malmsteen. Eu não sabia que por WhatsApp a gente consegue mandar só 1 minuto e meio. Então eu vou contar a história inteira do Malmsteen aqui pra vocês. E tem alguns shows que rolaram depois sexta. O programa foi pro ar no sábado. Então, e eu mandei todos os vídeos de quinta. Quer dizer, vocês pegaram o show só de quarta e quinta. Então agora eu vou dar mais um, nós vamos fazer um programa, o Monsters of Rock Cruise 2022, parte 2, onde nós vamos falar de algumas coisas, várias curiosidades que eu vou contar aqui, tá? E assim, a história foi que eu queria parabenizar os 25, 26, 27 brasileiros que estavam lá. Guerreiros, cara com atitude, com... Sangue na veia. Sangue na veia. Vou tentar lembrar o nome de todos aqui, Hugo, Evandro, Nardes Leme, Mário Abud, Gafanhoto, Rodrigo Flauzino, Karen, Veridiana, Vanessa, João, Junim, Anactara, Alessandra, eu, Roberto, Raquel, quem mais que tinha? BJ, que foi o único músico brasileiro que estava lá presente, junto com a Júlia Lage, que é mulher do Hitchcock, né? Que entrou no Vix, a gente falou sobre isso aí, que estava lá. Quem mais que eu posso falar daqui? Puta, André Bastos. Esse cara é maravilhoso, sua esposa Sandra. Cara, esses brasileiros, se eu esqueci de algum assim de cabeça, Karine, Vitor, esses caras merecem todo o meu respeito pela atitude, que, meu, foi foda esse navio. Cancelamento de banda às vésperas, membro de banda positivado, a banda foi sozinho. Por exemplo, o Hit, o Jonathan não foi, por quê? Positivou no dia do teste. Que coisa. Então, o Hit foi com os teclados pré-gravados. Aí o seu Ed Trunk fez um comentário de que as bandas suecas não conseguem mudar o setlist porque já vem tudo pré-gravado. E tem que entender que o Ed Trunk é um puta cara, maravilhoso. Só que ele é limitado ao rock americano. Ele não sabe que existe a Europa. Que hoje a Europa é muito maior em matéria de hard rock dos Estados Unidos. We are American Band. Então, é isso. E o Jonathan não foi, só que o Hit quebrou tudo. Mesma coisa aconteceu com o Nestor.
E agora, o eclipse não. O eclipse, meu, se vocês querem saber como foi o eclipse, o navio saiu na quarta-feira. Na segunda-feira, eu já tinha chegado lá, e eu me mandei um WhatsApp pro Eric Martinson. Eric, e aí, como é que tá? Tá tudo bem? Ele falou, estamos indo fazer o teste agora. Eu falei, como assim? Falei, nós vamos fazer o teste agora. Se der negativo, a gente vai para o aeroporto. Se der positivo, a gente fica. Quer dizer, às vésperas do navio, as bandas estavam fazendo os testes para ir. As suecas foram todas, com exceção do Hardcore Superstar, que dois membros da banda positivaram, e do Jonah T, tecladista e um dos fundadores do Hit, que não pôde ir. Mas mesmo assim foi um puta show, cara. Você não tem que noção. Legal, cara. Bom, antes de mais nada, eu queria prestar minha solidariedade de brother, de irmão, de um cara que eu sempre admirei, que infelizmente nos deixou esse plano, esse programa. Estou tomando até a liberdade de falar. Será dedicado a ele. Meu, o grande André Buzic, pai do André e do Ivan, que infelizmente faleceu aos 85 anos, problemas cardíacos, um dos maiores trompetistas que esse país já viu, se não, acho que o maior jazzista que esse país já teve, e responsável pela carreira musical maravilhosa dos nossos dois brothers. Então, onde você estiver, André, meu respeito absurdo por você e meu muito obrigado por tudo que você fez pela música na noite de São Paulo, principalmente na noite de São Paulo, que você foi rei demais, meu. No Opus, no Vitória, meu, aonde tocou era Deus, cara. André, fique em paz, descanse em paz, nosso coração tá com você, beleza, velho? E esse programa é dedicado à família Buzic. É verdade. Pelo caráter, pelos caras que são Ivan e André Buzic, e vocês a Karen imaginam... também, a Karen, eu esqueci de falar da Karen. E vocês imaginam o que era senhor André Buzic. Grande abraço para toda a família Buzic, meus sinceros sentimentos, e esse programa é dedicado à família Buzic. E, voltando a falar do Monsters agora. Cara, o Monsters of Rock Cruise, só ele consegue fazer determinadas coisas que a gente jamais teria em qualquer outro tipo de evento. Por quê? Os músicos estão todos lá, Paulinho. Tá. Então, existe uma brodagem, que é um termo... Uma confraria, usado, né? É, uma brodagem, que o brasileiro criou esse verbo. É verbo. Brodar. É, meu bro... Não, bro... Puta, não sei se é adjetivo ou verbo. Adjetivo. Aí tem um que me... O tal de Wilson lá, que me corrigia, que eu falava errado. Enfim. As bandas estão ali. E é montadas jams e gigs juntas, entendeu? Então nós tivemos, por exemplo, que vocês vão ver agora um pedaço que foi histórico, que eu falei no outro programa, mas eu não pude mandar porque era muito grande. Eu não consegui acesso para poder formatar aquilo e mandar para que o Cláudio Vitor colocasse no ar um pedaço. Vocês vão ver pedaços bem curtos, de 10 segundos assim, mesmo que sejam repetidos, para vocês terem uma ideia do que foi essa jam do Winger, onde o Kip Winger anunciou que ia tocar músicas das bandas dos membros. Cara, começou com um Dokken. Nossa, que do caralho. Bicho. E terminou com o Still of the Night. Tá. Paulinho, o show do Winger, cara, é uma aula de música, é uma perfeição. E ele acabou virando o headliner ao lado da Titia Alice, tá, que era a banda mais importante ali. Cancelou, Skid Row cancelou, Great White cancelou, LA Guns cancelou, Hardcore Superstar cancelou, Quiet Boys cancelou, quem mais? Great White cancelou, meu! Quer dizer, o Winger fez um show perfeito. E outro momento também da Titia Alice, que vocês vão ver. O nosso querido Titia Alice. O cara é velho, uma manda bagaralho, bicho. Ensinando a molecada, não é? Fala. A banda é perfeita, o show é perfeito e ele tem um carisma com 70 e poucos anos. Pô, 75 anos, velho. Cara, Alice Cooper fez dois shows no navio sensacionais. Assista um pedacinho de algumas imagens aqui, com o Nito Strauss na guitarra, com o Ryan Roxy também, a banda atual do Alice Cooper, que já está com ele há um bom tempo, né? Depois que saiu Oriente, tá, entrou a Anitta. Vejam os pedaços aqui que vocês vão dar uma olhada. Ó, lembrando a galera que a gente não pode colocar mais 14 segundos no ar, senão o YouTube derruba o canal, tá bom? Então, depois vocês falam, viu? É um pedacinho. Depois, quem quiser, entre em contato comigo, eu mando os vídeos para vocês, mais inteiros, pelo WhatsApp, tá?
Teria o maior prazer de fazer isso, porque a música é para ser compartilhada. Veja um pouquinho da Titia Alice. E aí, velho, foi foda, né? Puta que pai, meu, tá arrepiado aqui, bicho. Vê se esse cara de. Vê se esse cara tem idade, velho. Não tem idade, bicho. Rock and roll não tem idade. É novo, é velho, é rock and roll, velho. O cara inventou essa porra e tá mandando ver até hoje. Esse vai morrer fazendo isso, cara. Demais, bicho. E ele, o Alice Cooper, não entrou no navio de Miami, né? Ele entrou em Cozumel quando o navio parou, né? A banda não tava toda lá. Glenn Sobel, Anitta. Até tirei essa foto com a Anitta aqui, ó. Ela tava com máscara, né? Mas tá aqui, ó. Ela não vai falar pra ela tirar a máscara. Lógico. Não, tem que ter um pouquinho de senso, né? Se bem que lá no navio todo, tava todo mundo sem máscara, né? Não existe máscara no navio. Nos Estados Unidos inteiro, alguns lugares exigem a máscara, mas outros lugares estava liberado. Outro momento que foi muito foda, velho. Sr. Geoff Tate, uma das maiores vozes do rock, do heavy metal, todos os tempos. Tem sua banda solo, só de moleque. Tá. E ele fez dois shows. E foi lindo, porque num show ele fez o Rage for Order na íntegra. Ok. Com um encore. Tá. De uma música que o senhor mostrou pra todo mundo. Take Hold of the Flame. Nossa, que do caralho, mano. E o outro show, vocês vão ver um pedacinho desse show do Rage for Order aí. Dá uma olhada. E é o seguinte, depois, no último dia, ele praticamente foi o que encerrou o festival, né? Ele fez o Empire na íntegra. Puta que pariu! Só que nesse show do Empire, é aquilo que eu falo pra vocês, né? É, você tava esperando um encore, tocou o Empire inteiro, terminou com Anybody Listening, que foi sensacional. Aí logo depois ele voltou. E nessa volta, eu pensei, ele vai fazer mais uma música. E ele fez mais três, sendo que a última... Chutou porra. Ele fez Last Time in Paris. Tá. Ele fez Take Hold of the Flame. Aí ele parou assim. Let's Back to 1983. Eu falei com aquela voz dele. O Geoff Tate falando é bonito. This is the Queen of the Right. Olha. Nossa. E o homem foi no grito. Aí eu falei, cara. Meu, Queen of the Right. Que coisa linda. Dá uma assistida aqui. É isso aí, velho, olha só. E foi dois shows no teatro. Deixa eu explicar pra vocês o navio. O navio tem o teatro, que tem show. Tem o palco da piscina. Tem um lugar muito legal, que é o Studio B, que é como se fosse uma pista de patinação com um palco. E tem um botequinho que chama Star Lounge, que é onde tem mais os shows menores. Inclusive, o tiozinho aqui, né? Antes de ver o Geoff Tate, ele tava passando pela escada. Ele ouviu o cara cantando Rip It Out, Take My Heart. Eu falei, Ace is the... É Deus? O que é isso? Quando eu fui ver lá, tinha uns músicos, um de cada banda, fazendo um tributo ao Ace. Que legal. Aí eu parei um pouquinho pra assistir isso aqui. Aí fui ver. Virou merda, escorreu pro ralo. Não, velho. Aí depois eu fui pra ver o Geoff Tate. E tem esse lugar aí, o Star Lounge. São os lugares que tem shows. Os Q&A, Question and Answers, aquele que eu mostrei pra vocês no programa passado, ele é feito no Promenade. Promenade é como se fosse... Vocês viram, lembra no programa passado que eu fiz um vídeo eu andando num lugar, assim, que era como se fosse um boulevard? Parece um shopping center. Então fica ali. As bandas sentam, você pode fazer pergunta, o que você quiser... com todos os artistas, foi bem legal. E tem outras bandas que tocaram. Decepção. O que eu posso dizer de decepção? Uma das bandas que eu mais gosto de hard rock, porque o cara é meu brother, meu irmão. Chama Steve Blaze, do Lillian X. Porra, ele meteu um vocalista novo, que é uma vergonha, né? Sério, ruimzaço, né? O cara é ruim de palco, o cara canta mal, o cara não sabe se vestir, o cara é sem noção. Tem todos esses atributos. Olhem um pedaço do show, cara. Horrível o show do Lillian X. Yeah.
pior, o Lillian X tem duas fases, né, Paulinho? Ele tem a fase dos anos 80, tá, início dos 90, que era um hard bem legal, melódico, um refrão. E depois tem um lado depressivo do Lillian X. E eles fazem essa mistura, né? Tá. Mas o cara é muito ruim. Então, quer dizer, de banda, de show ruim, eu classifico apenas o Lillian X. E eu amo essa banda. Agora, uma coisa que eu vou deixar por último, o maior momento do bar. Depois disso, tiveram outros shows, que eu passei um pedacinho do Dangerous Toys pra vocês. O Black and Blue fez um show durante o intervalo da tal do Super Bowl. Você gosta dessa porra? Eu não sou fã, não, cara. Eu não sou fã, não. Cara, eu acho... Me desculpe pra quem gosta, tá? Com todo respeito. Eu acho insuportável. Eu não entendo aquilo. Aquilo pra mim é a big bullshit. Mas eu respeito quem gosta, porque eu tenho vários amigos que gostam. Inclusive, o Fernando, lá de New Jersey, aquele único fã de Marília. Não, tem mais dois ou três aqui. Assistiu esse show comigo, é o jogo comigo, porque parou o navio pra assistir aquela coisa. E tentava me explicar, e eu fiquei assim, do lado, tinha uma televisão passando Leicester e West Ham, se não me engano, eu fiquei ali vendo, né? Ia buscar pizza pra nós, que, meu, não dá. E nessa hora do Super Bowl, para o navio, cara. O americano ama esse negócio. É verdade. E é um evento, né, Paulinho? A gente sabe que o Super Inclusive, os melhores shows são no intervalo dessa porra aí, né, cara? Você imagina, eu fico imaginando, o final da Copa, intervalo, entra um monte de nego dançando, cantando, os caras não... Mas, infelizmente, o americano, ele não entende o futebol, o nosso futebol, né? Como nós não entendemos deles, como nós não entendemos. Então... Respeito cada um na sua, nós vamos bater sempre essa tecla. É meu lado pessoal, acho que o seu também. Lógico, lógico. Então, e eu acho do caralho o evento em si, não o jogo, porque o jogo não me atrai. A gente não entende, não tem como, né? É uma coisa, cara, não tem como. Nem um amigo meu ontem falou, é um jogo de estratégia. Eu falei, vai jogar gamão, é. Vai jogar xadrez, vai jogar... Pô, mas enfim, um negócio pessoal, não vamos entrar nesse ponto. Outra coisa bem legal que eu falei pra vocês, que me surpreendeu demais, foi o Nestor. O Nestor é uma banda que você vê assim, eles são lá de trás. Eu falei. Mas você vê que os caras não tem cancha, não tem palco, lançaram um disco agora, mas as músicas são boas. Né? Vocês viram um pedacinho do show do Nestor? Inclusive eu filmei eles agora tudo de macacão no último show, uniformizados. Olha aqui um pedacinho pra vocês verem como foi esse show do Nestor. Aí teve Eclipse. Ah! Foi, junto com o Geoff Tent foram os diferenciados em matéria de set list no bar. Por quê, Paulinho? Porque se você vai fazer dois shows, você tem um set list com 12 músicas, você acha legal fazer as 12 nos dois shows? Não, legal mudar, né? Então o Eclipse trocou sete músicas. Nossa, velho. Ou seja, você viu dois shows do Eclipse. Então eu vi o show inteiro do Eclipse. Tá. Teve músicas que eles não tocavam há muito tempo. E eles fizeram um show com sete músicas trocadas, velho. Então foi uma coisa assim que... Desculpa, eu saio de mim. Tocou Mary Lee, tocou... Eu amo Eclipse. Eu queria saber se você falou pro cara dos caras do Eclipse que você tem uma luminária escrito Eclipse Minha Vida. Fiz pior. Eu levei as máscaras. Mas... Aí eu falei, Eric, do you know what is minha? Of course, you are the only in the planet saying Eclipse My Life. This is your words. Nossa. Aí eu dei para todos eles a máscara do Eclipse Minha Vida, falei da luminária. Ele falou assim, você é louco, cara, você é o nosso fã número, mas eu adoro o Eclipse. Agora eu vou contar a história inteira do que aconteceu com o Eclipse, com o Malmsteen. Desculpem do vídeo que não saiu inteiro. Deixa só, antes de você comentar, fazer uma pequena observação. Você falou, ó, a guitarra 335 é um modelo Gibson semiacústica. É, eu não entendo, né? Aí não pode falar. Então, as guitarras são sólidas. Então você... Que não dizem que sabe... custa uma puta grana aquilo. Meu, é uma obra de arte. Primeiro porque aquilo é pra tocar jazz, pra tocar... O Eric Martz toca com ela. Olha lá, por isso que eu tô te falando. Então ela é semiacústica, tá? Ela tem aquela... O violão, né? O violão eletrificado. E ela é menorzinha, mas ela é semiacústica. Entendeu? Por isso que tem aquelas claves de Fá no meio dela para sair o volume. Se você tocar sem plugar, sai só como se fosse um violão.
Eu não sabia disso, entendeu? Desculpa a ignorância. Não, eu só Mas você chegou a ver aquele momento que eu mandei o vídeo no programa anterior? O Eric não acreditava em estar autografando aquela guitarra. André Galeazzi, levei cachaça única pro Monsters of Rock Cruise. É, obviamente que ela estava como disfarçada, mas foi. E aqui agora nós estamos com a cachaça única brindando, acabamos de almoçar aí, o Paulinho. E tá geladinha. Geladinha. Meu, eu tô com saudade de tomar essa cachaça aqui. Eu também. Só aqui. Ela orna, ainda mais gelada. Queria mandar um abraço pro Marcelo Tal. Ele tá comprando uma garrafa por semana. O homem tá bebendo que nem o Curisco, velho. Mas tá certo, isso daí é. Marcelo Tal, meu brother. Elixir. Valeu, Elixir. cachaçaunica.com.br 20% de desconto no site. Comprem lá no programa RMH, porque se vocês comprarem pelo site, o Fabinho vai me encher o saco. Entendeu? Porque as que vendem na loja, o Fabinho não sabe. E eu continuo vendendo. Falando nisso, André, precisa levar mais que já acabou. Então, cachaça única, o elixir do heavy metal e presente no Monsters of Rock Cruise. Se tivesse levado essa porra lá para aqueles americanos, velho, teria vendido umas 30 caixas. Ia ter mais nego que naquele louco que tava dançando lá em cima. Olha aquele cara, puta, é ridículo. Fio dental, cara. O cara fica ele fica que nem um louco no shows dançando sozinho. Cara, aquele tava varsol. Nossa, total, cara. Então, deixa eu contar a história do Eclipse. A história do Eclipse foi a seguinte. O Eclipse chegou terça de manhã em Miami Beach. E foi. Os quatro caras da banda, o empresário, tinha mais dois holds. Eles estavam em sete. E, obviamente, eles saíram de menos 13 para 32 graus Celsius. Então, tava aquele sol, o cara bebe, o cara faz... Aí eles falaram assim, porra, o Malmsteen mora aqui, né? E o Malmsteen é sueco. Vamos lá, vamos na casa dele. Aí deram um Google, pegaram o endereço da casa. Só que não avisaram, esqueceram de pegaram avisar. Pegaram dois táxis e deixaram os caras lá na frente da casa do Mons. E saíram, os táxis foram embora. Aí eles, em ver. Aí tentavam olhar, não sei o quê. De repente o Mons pegou e chamou a polícia. Puta cara chato do cara. Estão querendo invadir minha casa. Chegou três carros da polícia. E quando chega o carro da polícia americana, vocês imaginam como deve ser, né? O Eric me contando, né? Contando isso no questionnaire. Aí os caras falaram, nós somos suecos e aqui mora o guitarrista sueco mais importante da história do rock. Pô, a gente queria só falar um oi pra ele, tirar uma foto com ele. É por isso que nós estamos aqui. Aí o americano vem, vocês não façam algazarra. Eles não vêm, põe a mão no rosto, né? Não façam algazarra, tal, tal. E o Eclipse, os caras do Eclipse convenceram a polícia. Eles foram lá só pra encontrar com o Malmes. O cara da polícia, sensibilizado, foi lá e tocou a campainha. E o Malmo se falou. O que foi? Aí o cara da polícia, olha, tem aqui uma banda sueca que veio para os Estados Unidos hoje, eles vão participar de um cruzeiro, e eles queriam tirar foto com você. O Malmo se falou, tira esses caras daqui e suma com eles. Puta mala sem alça do caralho. Aí os caras do Eclipse, em ver, aí pegaram, o policial começou a rir também, ele não quer falar com vocês. Fala, mas nós somos sueco também. Aí tentou falar sueco com ele, ele não atendia mais. Aquela. Mal, pô, né? Cara chato pra caralho, né? Aí os caras da polícia falaram: mas então vão embora daqui, porque vocês estão fazendo um algazarra aqui na frente da casa do morador, nós não podemos aceitar isso. Aí os caras chamaram um Uber, um táxi, foram embora e não tiraram foto com o Mal. Puta que pariu! Mas, meu, agora que chegou a polícia, eles falaram: fudeu, nós vamos ser tudo preso aqui. Você vê? O que que um fã faz, né, bicho? Olha e assim. essa coisa do sueco, Paulinho, é uma coisa assim que é inacreditável. Inclusive esses vídeos que vocês vão ver aqui, porque você sabe que eu me emociono rápido. Lógico. Né? E principalmente quando tem ídolo no meio, aí eu me emociono de vez. Tava tocando Crazy Licks. Assim, logo depois do... No sábado mesmo, aquele dia fatídico lá, eu desencanei, Palmeiras perdeu, enfim, vou assistir os jogos. Vou ficar puto. Já foi mesmo, foi. Por que ia mudar? Enfim, antes, vai lá. Aí tava tocando Crazy League, você olhava assim, tava o Eclipse inteiro ali, prestigiando os caras do Nestor prestigiando, os caras do Electric Boys prestigiando assim as bandas suecas. Eles andam juntos, olha essa foto que eu tirei aqui, ó. É eu, Crazy League e o guitarrista do Eclipse. Eles ficam juntos, olha essa aqui, ó. E vocês não têm noção o que é legal você ver isso. Pô, nós somos suecos, nós somos bandas. Então era o pessoal do Hit assistindo o show do Crazy League. Né? Cara, muito
coisa que aqui não rola mais, velho. Que pariu, velho. Roqueiro brasileiro, toca e vai embora. Não fica pra ver. Os americanos, a gente percebe que é assim, eles vão, ficam três músicas e vão embora. Então essa interação entre eles é muito legal. Então isso é uma coisa que emociona a gente, entendeu? Outra coisa bem bacana que a gente pode falar do navio é o karaokê. O karaokê é divertidíssimo, porque acaba tudo, todo mundo vai pro karaokê. E os artistas também vão. E obviamente, o cara já meio chumbado, aparece uma música, vai cantar. Então você via a cara do Dino Gelusic cantando junto com o vocal do Hit, cantando música do Ahá, essas coisas assim, sabe, velho? Divertidíssimo. Cara, eu fiquei conversando com o Kenny Lecremo, vocal do Hit. Até tirei essa foto aqui pra vocês verem. Que moleque, gente boa, meu. Você vê um moleque com paixão. Fala assim, porra, eu sei que o Eric era foda. Eric Gronow era um antigo vocal. E eu vou tentar fazer o meu melhor pra poder chegar perto dele, cara. Dino Gelusic. Nossa, esse aí, pela carinha dele, já deu pra perceber que é um puta gente boa, né, velho? Que nós demos de risada. Ele tomou café comigo 3 dias. Ele é meu brother. Cara, como canta esse cara? Você não tem noção. Bom, pra estar com o Coverdale, não precisa falar nada, né? E ele falou que o Coverdale ligou pra casa dele. Hi, it's Dino. Ele, yes, it's David Coverdale. O Dino falou, cagar. Não acredita? Tocou de novo. Dino, open your video. Quando ele olhou, no Coverdale, ele falou assim, first of all, congrats for your voice. Aí começou a contratar o cara pra encantar. Pô, desleque, cara. Ou seja, Titio Coverdale vai virar mestre de cerimônia. Ele vai cantar. É, ele começa a cantar e joga a bola pro moleque, né? É, e existem boatos fortes que o Whitesnake vai estar no Brasil esse ano, né? Se Deus quiser, pro final do ano. Então, Dino Gelusic, obviamente, eu vou tentar até te apresentar ele, porque ele falou, minha hora que eu chegar, você me chama, nós vamos pra cachaçada. O Dino é cachaceiro. Nossa, que lindo. Cara. Dino é brother. Dino é, se tivesse o Blackjack, ele ia e tal. E, meu, ele cantou com Joe Hoekstra. Fez várias músicas do Whitesnake, obviamente, This Love, Here I Go, alguém matou, bom demais também. E o cara que cantou, aí eu vou deixar por último o show do Jeff Scott Soto, que foi um momento histórico, né? Não tem o que dizer daquele show, eu vou deixar por último, vocês vão ver um pedaço também. O que mais que a gente pode falar do show? Ah, Faster Pussycat. Faster Pussycat Tough. Cara, vamos cumprir o praxe. Sabe? Ensaiaram 2-3 dias antes do navio, se encontraram no dia, não se viam há anos, foram lá e fizeram. Burocrático. Só que o Faster Pussycat, eles fazem aquela party, porque todo mundo vai lá, fica cantando as músicas do Faster Pussycat, eu tenho aqui ainda. E foi aquele showzinho burocrático com as mesmas músicas, o Tuff faz as mesmas músicas também, e assim vai. Ted Poley! O Ted Poley teve no navio, que era a banda surpresa. A banda surpresa é minha banda, Ted Poley solo. Olha aí, porra, que legal, né? Ted Poley, quem não sabe, tem vários discos solos. Ele fez um show inteiro de Danger Danger. Nossa. Então vocês me imaginam que tocou Nori Nori, Bang Bang, Don't Walk Away, One Step From Paradise, Monkey Business, aquelas músicas que o Danger Danger sempre tocou. Nada de novo. Tokyo Mother Fist, que vocês viram um pedaço do outro show. Vimos. Greg Smith no baixo, Steve Brown, do Trickster, substituto do Vivian Campbell no Def Leppard e do Danger Danger também, na guitarra, um brother, um querido, irmão. Esse cara é sensacional. E na bateria apareceu um cidadão que há muitos anos eu não via algo que me impressionava tanto. Ele se chama Jordan Kanata. O cara é uma locomotiva, Paulinho. Locomotiva. Você não tem noção. Sério, mano? Demais, ele é um Clofitos 2.0 turbo. Caralho, cara, impressionante a performance desse cara. Ah, outro ponto negativo também. Cara, John Corabi, primeiramente ele tá um pó. Já era. E foi fazer um show acústico e não tinha voz. De tanto que bebeu e fumou o navio inteiro. O show acústico dele tava sem voz. Ele chegou ao ponto de deixar o case do violão no chão assim, e ele tocando ali, parecia um mendigo e a gente ia jogando dinheiro ali. E, meu, triste. Eu acho que o artista tem que se preparar para esse momento, cara. Eu acho que o John Corabi mandou, pela primeira vez eu vi ele bem caído. Não curti
nem o visual dele, nem o show dele, nem a vibe dele, sabe? Foi um cara assim que down total. Foi down total. E mais algumas cenas que eu queria... Ah, agora vamos falar do momento, né? Que foi, manda? Meu irmão Jeff Scott Soto fez dois shows. O primeiro foi um show do JSS. Tocou 24th Century, Eyes of Love. Tocou um medley do Malmsteen com Emma Viking e Alcida Light and Lights. Esse aí você mandou. Eu mandei pra você e então. Tal. Howie Simon na guitarra, David Zylak na bateria, BJ no teclado, Tony Dixon no baixo. Só que no outro show, ele falou assim: vou fazer algo diferente. Quase me mata. Primeira música do show, medley do Malmsteen, I Am a Viking e I'll See the Light Tonight. Segunda música do show, ele chamou Jason Biller. Pra quem não sabe, o Jeff fez um acústico Jason Biller na pre-party. Tá. Vocês vão ver um pedacinho do show aqui, que foi a coisa que ele toca Saigon Kick, mas ele não toca as músicas inteiras. É um show assim com 15 músicas, mas é um pedaço de cada. And if you ask me, I'll tell you all the stories of E ficam contando aquelas piadas de americano que ninguém entende, né? Só isso. Volta, Jason Biller participou do show do Jeff e tocaram uma música do Saigon Kick. Terceira música do show. Bom, agora, já que estou aqui com vários amigos, eu não tenho algo melhor a fazer do que trazer esses amigos para o palco. E devido a vários textos, as várias mensagens e a vários pedidos... Inclusive, Jefferson Scott Soto aponta pra mim no público. Inclusive, esse cara aqui me encheu o saco. Vou trazer ao papo Eric Martinson e Magnus Harrington do Eclipse. Aqui. Aí, sobe os dois. Eu já sabia que era um medley do Wet. Só que o que ele tava esperando? Aquele medley, eles não ensaiam, cara, porque eles não se encontram, né? Com Watch the Fire, One Love e Learn to Live Again. E o BJ falou: vai ter mais uma. O BJ é um viado. Ele sabia. Que eu queria ouvir. Roquette, você vai lá ver. Me começa o show com Big Boys Don't Cry, do disco novo do Edson. Paulinho, eu comecei a chorar e não parei. Mas esse menino é muito romântico, velho. Eu lembrei de você, romântico. Eu sou emoção mesmo. Eu quase tive um treco. Tá um pedacinho pra vocês verem aqui, ó. Acabou esse medley, Eclipse, Wet, Jeff Scott Soto no palco, o Magno sai e fica o Eric. Aí o Eric canta daquele álbum do Jeff Scott Soto, Do It. A participação dele na Living in the Life do filme Rockstar. Lógico. Aí o Jeff canta com o Eric. Aí depois acaba essa música, o Eric sai. E vem outro convidado, Joe Hoekstra, do Whitesnake, e entra no show do Jeff para tocar uma música que eles compuseram junto pro álbum Damage Control, que chama... Look Inside Your Heart, meu. Aí você vê o Joe Rocks, é tudo produzido. Olha um pedacinho aqui, ó, pra vocês verem. Essa aqui, irmão. Então, toca Look Inside Your Heart. Aí você fala assim, meu, quem serão os próximos convidados? De repente, do nada, ele me chama... Kip Winger. Nossa, velho. Pra cantar uma música do Jeff, Soul Divine. E o Kip Winger foi lá e cantou, meu, sensacional. Aí você fala, puta, tá foda esse show, né? Animal. Aí vem um medley do Talisman. E é legal que o Jeff fala assim, o Talisman é uma banda muito famosa, só na Suécia e no Brasil. E aponta pros brasileiros. E os brasileiros fazendo um algazarra lá, né? Os americanos ali meio se fuderam. Nós gritamos Brasil, BJ meteu a bandeira. Eu vi a bandeira. Sensacional. Aí fizeram o medley do Talisman. E aí termina a última música, seria I'll Be Waiting. Aquela If You Need Somebody, Call On Money, que é um hino na Suécia. Ele me chama o menino do hit pra cantar.
Um menino do hit, quando entra no palco e vê o Jeff, o moleque ficou louco, fazia assim. E fala, o Jeff Scott Soto que canta essa música. E o menino cantou com ele. Só que na hora do refrão, para, fica aquele... Oh, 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 e fica o público cantando com ele. Me entra todos os caras do Eclipse, entra todo mundo e ficaram fazendo, todo mundo cantando aquela música. Foi uma festa, velho. Você não tem noção. E pra terminar, sabe o que o Jeff me faz? O medley funk. Que legal. Que é o funk medley, que mistura Village People, mistura Let Play the Funk Music, Kung Fu Fighting. Aí toca aquele Ice Ice Baby. É sensacional e muito divertido. E os brasileiros começam a fazer trenzinho. O Jeff fala assim, what the fuck is that? Aí o BJ vem no vocal, os Brazilians, oh shit, it's a carnival here. Mas muito divertido. Uma vibe sensacional. Que do caralho. Não, Paulinho, não tem caro puteiro na porra do navio, né? E os brasileiros ali na frente do palco, chamando o BJ e tal, velho. Foi... Eu tinha que terminar com essa foto aqui, cara. E eu abracei o BJ e falei, que sonho que você tá aqui fazendo tudo isso. Porque o Jeff deixou, o BJ cantou 4 músicas no Medley Talismã. Mas você sabe aquela coisa assim? BJ, here's the mic! Aí o BJ já pegava o microfone, largava o teclado, o Jeff ia pro teclado e o BJ cantava as músicas. Ou seja, assim. É um cara que divide o que é dele pros outros, né? Sim. Não é aquele viado que fica, não, o palco é meu e acabou. Não tem esse negócio. E foi algo assim que vocês estão acompanhando aqui. E é só uma forma de dizer o que foi o Monsters of Rock Cruise. E olha, de novo, parabéns aos brasileiros que estiveram lá, Paulinho, que foi algo assim que, graças a Deus, deu tudo certo, todo mundo está de volta, todo mundo feliz, e vamos mostrar esse pedacinho desse e ele está emocionado. O balanço do BJ e o show do Jeff, cara, foi algo assim que, inesquecível. Eu saí de lá, aí você chega, você abre teu celular, o Jeff pergunta, e aí, cara, você gostou? Nossa! Fala pra puta que te pariu, vai. Vai coçar o cu no serrote hoje. Meu, sensacional. Que... Cara. Essa você causou inveja aqui no tiozinho, velho. Cara, se Deus quiser, no que vem eu tô lá, mano. Cara, é aquilo que eu falo pra vocês, né? Nós temos que pensar que nós estamos passando por todo esse problema no mundo. Não é só a gente aqui, não, viu? Lá fora, mesma coisa. Suécia, Inglaterra, todos os lugares. Cara, quando tem essas coisas, a gente não pode perder. É que a gente tava conversando aqui agora no almoço, né? Bar, show, loja, galeria, cerveja, trampo. Vamos trabalhar, vamos viver, cara. Vamos fazer as coisas acontecerem. Sabe? A gente tem que ir atrás, cara. Aí você fala, pô, mas o dólar tá... Meu, essa minha viagem que a gente foi pro Monza agora, ela tá paga desde 2019. Ela foi sendo adiada. Postergada, né? Postergada, porque era cancelado. Eles falavam, você quer o dinheiro de volta ou quer ano que vem? Falou, quero que ano que vem, claro. Já tá pago. Aí, foi cancelado de novo. Vai ano que vem. E a passagem também, cara. É aquele ditado do Antônio. O Antônio é aquela figura, eu já falei do Sweden Rock, que criou um jargão. Basta querer. Basta querer. Basta querer. Então foi um evento assim que, apesar dos desfalques, eu não posso deixar de citar uma outra banda também, cara, que tocou na Prepare e fez mais 2 shows no navio. Vandenberg. Ah, o Vandenberg, é verdade, cara. Mats Levin cantando. Mats Levin do Malmsteen, do Candlemass, do Trich, do Therion, do Swedish Erotica e trocentas outras bandas. Cara, ele tocou os clássicos do Vandenberg e um monte de Whitesnake lá do B. Entre elas, Sailing Ships. Sailing Ships, cara. Bom, nada mais apropriado, tá no navio, né? Meu, que showzaço. E o Vandenberg é um gentleman, falando com todo mundo, atendendo todo mundo. Porque eu acho que quando o artista vai para um lugar desse, e não adianta querer se esconder, você vai ficar no meio de todo mundo, né? Uma hora você vai ter. Por exemplo, o Hitchcock, você não estava encontrando com ele. Fui falar com ele, falei com a Ju, me tratou super bem. É, tem a forma de você falar, pô, vou ficar aqui. E vai alguém chegar e pedir, pô, posso tirar uma foto com você? Tira, meu. Valeu, abraço. É o que todo mundo tem que fazer, lógico, ali, né? Lógico, mesmo porque foi, você tá foi um evento lindo, cara. Você tá num ambiente diferenciado, né? Não é qualquer Zé Ruela que tá ali, cara. E agora o RMH, depois dessa segunda cobertura, né? Seria legal passar essas histórias pra vocês terem uma ideia do que é. Eu vou pegar os vídeos todos legais que puder passar aqui, do que aconteceu, o que deixou de acontecer, e vamos fazer um programa, assim, parte 2, bem bacana. E os próximos programas nós teremos especial de guitarristas, que vai entrar de novo na pauta agora. Eu vou fazer um especial do Kiss, vou fazer um especial de banda europeia, falaremos os lançamentos no próximo também e algumas nostalgias, falaremos do Saco do Terror de outro ano,
E vamos inventar lógico, também, lógico, né, é isso aí, tamo junto, velho. O que é importante, como você falou, estamos vivos, sacão? E olha, eu agradeço a vocês pela audiência do programa de 73, do programa do Monstros, parte 1, porque Paulinho segurou muito bem. Porque, meu, sabe como é que eu cheguei a fazer? A gente falava assim, assim não dá. Eu falei, Paulinho, eu tô mandando a resposta, faz a pergunta, velho. Ele fez ao contrário. Só um artista. Imagina. Só um artista desse quilate, desse naipe poderia fazer e isso. E ainda, né, ficou muita coisa fora, mas mesmo assim tá valendo, porque o que importa é o que vocês gostaram. O programa já tá bombado. É, a gente, meu, a satisfação que a gente tem de responder aquele chat, de perceber as pessoas, qual a interação, dá pra gente falar o seguinte: existe vida inteligente, só que tá todo mundo espalhado, e nós estamos aglutinando essa galera, velho. De um jeito ou de outro, nós vamos chegar lá. Somos brasileiros, não desistimos nunca, mano. Verdade. E olha, esse programa RMH é uma revista semanal de rock and roll e de música. Tá? A gente faz qualquer coisa. Meu, a gente fez de tudo pra botar essa porra no ar. É verdade. Cara, é eu verdade. Da minha casa, o Paulinho da casa dele, vamos falar dos discos, vamos fazer isso, vamos fazer aquilo. E às vezes tem problema de internet, de conexão. É um problema que Cláudio e Vitor ficam batendo a cabeça para poder fazer isso. Tem que agradecer muito esses dois aí, porque eles fazem pela gente, para mostrar para vocês como é o programa. Então, eu quero agradecer demais todos os elogios que vocês fizeram. E que nós vamos conversar sempre no chat. Eu não estava conectado, por isso que eu não respondi algumas coisas. E outra coisa, nós vamos falar de música no chat, beleza? Então, por exemplo, eu sou palmeirense, Paulinho é São Paulino. Nós vamos ter convidados de vários times aqui. A gente vai brincar um pouquinho de futebol. Futebol não é o assunto desse RMH. Então, se alguém for lá querer tirar sarro, ah, não vou dar nem bola, velho. Futebol é gostoso quando você tira sarro mesmo. Me tiraram sarro? Eu tirei sarro de vocês quando fui campeão da Libertadores. Tirei sarro dele. Sabe o que ele falou pra mim? Vou falar o quê? Parabéns pra vocês, precisa igualar a nós. É. E o Palmeiras jogou contra o Chelsea, que era um time melhor. Fez um puta trabalho, mandou bem demais. E um detalhe. Eu joguei bola. Um detalhe decidiu o jogo. Porque da mesma forma que foi na área do Palmeiras, poderia ter sido na área do Chelsea. É verdade. O cara chutou, como o cara foi, bateu. Né? O cara chutou, bateu na mão do cara. Parabéns pro VAR. Que coisa linda, hein? Menos de um minuto decide. Papai, o Brasil precisava aprender. É, meu, aqui é 5 horas. Né? Puta, você viu o VAR? O cara parou o jogo, já vai, olhou. Pum, pênalti. Lindo, maravilhoso. Acabou. Não foi roubado, não foi esquema, não teve nada. Parabéns para a Sociedade Esportiva Palmeiras. Parabéns para o futebol brasileiro por mais uma vez estar no Mundial de Clubes, né? Parafraseando o nosso querido finado Roberto Avalone. Aqui é o Mesa Redonda Rock and Roll Debate. Primeiro, bloco. Metal. Segundo, hard rock. Terceiro, metal. Terceiro, metal. Quarto, a reprise do primeiro, segundo e terceiro. Exatamente. Que Deus o tenha, grande Roberto Avalone, figuraça. No pique. No reticência, pique. 3 e 4. E é isso aí. Curtam bastante. E agora o RMH vai voltar. Semana que vem nós vamos gravar o programa. De volta ao Malta Rock Bar. A Combate Web Raid. Mandei as camisas pro André. Ô, viu o que ele falou? Bom demais, viu? Ah, e o André? O André é aquele cara. O dia que acabar os festivais, ele vai andar em Varginha. Com todas as camisas que eu trago pra ele quando eu viajo. Ele fala, eu tava lá. Porque a camisa vem hit ao vivo no ano. André, quantas vezes eu te chamo pra você ir, velho? Porra, velho, tira essa bunda do sofá e vamos comigo, velho. Você vai amar, cara. Você vai falar, Carlão, isso aqui é bom demais. Eu cuido você, que nem vocês falam em Minas. Eu cuido você, beleza? E ouçam a Combate Web Radio, que vocês vão ter. Vou mandar ele fazer um especial de todas as bandas do Monster of Rock Cruise aí, pra vocês conhecerem. Muito legal. E o grande, terminando o programa, a grande desfalque do Monster of Rock Cruise. Esse não foi por problema de desistência, não foi por problema de Covid, e sim por um problema de câncer. O grande Chris Holmes, do ASP, deixou de ir ao Monster of Rock Cruise, que foi detectado com câncer na garganta, e já está em tratamento, está bem, está fazendo a coisa, tomara que ele se recupere logo e esteja lá ano que vem. Meu, era o meu sonho poder tirar uma foto com o Chris Holmes. É. E o show ia ser lindo, né? Porque imagina, cara, imagina. Tudo aquilo que o Black Lawless não faz hoje, ele ia fazer. Mas, infelizmente, tudo pode se acontecer. Então, que nem parece, que eu não sei se é verdade, vocês podem confirmar aí, que o David Niquette, do INT, teve um problema cardíaco. Ele também ia, só que ele cancelou antes. O Queensryche também ia, cancelou. Velho, foi um parto, mas na saiu. Raça, e eu queria também agradecer ao Larry, que fez essa porra acontecer. Larry é o dono do Monster of Rock Cruise. Foi na raça, velho. Foi atitude e, parafraseando o Evandro, meu amigo. Carlão,
É rock? É. Então foda-se, vamos. É isso aí. Concorda? Mas pra caralho, pra caralho. Então é isso aí, meu. Grande abraço pra vocês, espero que vocês tenham curtido. Semana que vem estamos de volta com um assunto diferente. Long live rock and roll, tamo junto. Paulinho, mais uma vez, obrigado. Imagina, por ter segurado. Velho. Olha, eu deixei, eu fui expulso, deixei o meu campo pra ele segurar, velho. Puta que pariu. Era dois volantes, ficou um só. E ele, até que o juiz segurou. Aí chegou no vestiário e falou, Carlão. Foi, Paulinho, pediu o que fazer. Ele falou, tá bom, vai. Beleza. É isso aí. Beijo pra vocês. Beijo. Hell yeah!